銀河の偉大なるヒーローと恐るべきヴィランが集結、時代を超えた伝説の戦いが今始まります。マスターの後ろで怯えているだけだと思っていた。ご命令をマスター。愚かな反抗者どもを消せ。一人残らない。まったく、まだ消えたいね。それは慈悲と。そんな犠牲者を増やすだけだ。マスターもお喜びになるだろう。今日も逃げるんじゃないだろうな。これは勝てる。終わりの時間だ。ここで片をつけ。なぜ彼らの味方をする。かかってこい。あなたは今の危機か。もはや終わりだ。
最後の一人か。お前の武器は通信。出てきなさい。あなたは戦いたくない。力を秘めている。だが未熟だ。地図の力は強大だ。無駄なことを。来るな。待ってくれ。どうなってる。バカなことはやめにするんだ。少しは楽しみましょう、マスター。反逆には裁きが来る。帝国はお前たちを許さない。離れろ。やあ、この調子だと夕食までに戻れそうにありません。そうだな。この戦いよりジェダイ聖堂の食事の方がよほど恐ろしい。隠れても無駄だ。油断はするな。ようやく時間取りに。私はなすべきことをなそう。私に助けはいらない。もう諦める。ずいぶん楽しそうじゃないか。恐れろ。隠れてる。賞金稼ぎの連中はなぜそんなに私が好きなんだ。俺のものだ。滅べ。覚悟しろ。絶対だ。
族だ。叫べ。ダークサイドを極めている。俺は慈悲、私に構うな。あなたすでに心が折れている。お前では私を傷つけられない。するなよ。Thank you.
そいつはダークサイドを極めている。俺のものだ。何が言いたいんだ。ちょっといいか。話は済んだ。俺を知らない。みんなが一緒なら、まだわから知らないね。弟子じゃな。もはや興ざめだ。我々の邪魔をするな。もう諦める。マスターはお前を信じておらんぞ。試す。Acredita em você, seu mestre. Pedi não. De novo, desviolado. Acredita em você, seu mestre. Se não. Levante por minha causa. Sua ascensão a mestre Jedi foi surpreendentemente rápida. Talvez até apressada. Claro. E tudo que eu preciso é de mais um barulho sarcástico. A guerra não é para os de mente fraca. Acredita em você, seu mestre. Não. Não me desafie novamente. Você pensou que em defesa eu estava? Você aprendeu.
sinto o seu terror. Julga pelo tamanho a mim? Me dê cobertura! Os batedores avistaram uma coisinha... Acredita em você! Atire! Seu mestre, não! Vamos clarear um pouco este lugar. Prepare-se. Não! Atirem! Atirem! Pode escapar. Você está ficando sem opções. Nunca vou saber. Nos derrotar você não pode. Se você triplicar a recompensa, talvez eu te deixe viver. Você não me impressiona. Vocês acham que podem viver demais? Parece um pouco tempo. Não me vejo tão tenso desde que caímos naquele ninho de fogo. Era você, mestre. Sou direito. Chega! Sempre há espaço para mais um no compartimento.
Eu estou. Minhas forças vão acabar. Você não quer me fazer mal. Fiquem de olho nos sensores. De forma tão a minhas tropas poderiam acabar com você. Queimem tudo. Vocês vão colocar o décimo segundo no chinelo. Vocês não têm chance. Ele se encolhe diante de nós. Muito lento.
Eu sinto o seu terror.